你好，欢迎参观我们在广州举办的这一次展览。我是来自 Energet 厂方的中国厂方。我们厂展出了大概14台机器，支持所有的，包括 MSN DX、DX2、DX7 所有的新旧版本的喷头，以及升级的软件和硬件，欢迎大家采购，给大家做更多的生意，赚更多钱。谢谢惠顾。Esse novo produto que nós estamos trazendo para o Brasil é uma máquina para usuários que costumam imprimir mais adesivo, material menor, em alta resolução. O que nós temos notado que com a máquina de 1,60m, muitos clientes acabam usando apenas 1,20m, que é a largura de maior distribuição aí no Brasil. E estamos aqui direto da feira na China, DPES, aqui em Guangzhou, para poder mostrar para vocês essa novidade. Apaguei as luzes aqui para vocês verem como funciona a nossa sessão de teste aqui das máquinas. Aqui basicamente é testado os movimentos do carro, né, de impressão. E a partir daqui a gente já tem certeza de que a placa-mãe, a placa do carro já está funcionando e todo o sistema de movimentação do equipamento. Alguns a gente testa em velocidade mais lenta, outros mais rápidas. Eles passam o dia inteiro e a noite inteira em teste antes de serem fechados, embalados e despachados para o Brasil. O motivo da minha visita aqui é também trazer um bom feedback para eles dos equipamentos no Brasil, para a gente conseguir cada vez mais melhorar os nossos equipamentos e corresponder com as expectativas dos nossos clientes aí no Brasil. Essa é a nossa fábrica aqui na China de tintas. Vamos dar uma olhada. Just under.